say white. Say bar. I say bite. Say shark. I say him, and Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. Say Rose. Nós estamos agora com o Christian, grande campeão na geral do Metropolitano. Ele corre pelo Terminal de Santos. Christian, o que você achou das 7 etapas? Qual foi a dificuldade maior que você encontrou no torneio? A dificuldade maior foi no final, por ter uma vantagem a mais na pontuação. E por estar marcando, saber quem marcar. E o pessoal também, o segundo, terceiro colocado, me marcando também. Mas deu para concluir a prova e ser campeão. Tranquilo. Gostaria de agradecer em nome de toda a Memorial, em nome do Claudio, em nome do seu Pepe, gostaria de agradecer a vocês da Oakley, que vem nos dando suporte há bastante tempo. Queria dizer que esse campeonato foi em homenagem a vocês e dizer que tem muito mais pela frente.
A etapa de hoje foi uma das melhores etapas do Metropolitano. Foi duríssima, porque as meninas de Itaiatuba estavam na nossa marcação. E a gente já tinha uma estratégia montada, mas foi difícil de concluir. Foi uma prova bem dura. A gente tentou no começo, acho que metade da prova, o começo, a gente tentou escapar, não conseguiu. Ainda a tuba estava bem resistente. Mas daí, do metade para o final, eu consegui escapar e a Aline também. E a gente se juntou e revezou até o final. A foto. Melhores do Metropolitano 2011. Da cidade de São Paulo, uma salva de palmas aos 5 melhores da etapa. Palmas aos melhores da categoria Sênior B. Mais um Metropolitano. Essa é a categoria mais. Aê! Olha a salva de palmas. A salva de palmas aos 5 melhores da categoria. Uma salva de palmas aos 5 melhores da etapa. Uma salva de palmas aos 5 melhores da Metropolitano. E essa foi a etapa de hoje. Vamos subir. Vamos levar um abraço, meninas. Salva de palmas para os atletas. Participação da etapa de Cubatão. 11, Diego Ares, uma salva de palmas aos melhores do Metropolitano. So take the photographs and still frames in your